Pra travar o rosto, você dá 2 cliquezinhos assim, ó. Dá 2 cliques no rosto, aí trava, aí ela se mexe sozinha acompanhando o seu rosto. Se você for pra lá, Aí. E aí, meu pivete? Jack? Ô, Jack. Tô gravando, velho. E aí, meu pivete, Jack? Ô, papai, Jack! Não é pra gravar a casa, não, mas esse aí, rapaz. Ó. Rapaziada, vocês que viram o vídeo aí. Não vou gravar a casa do meu primo, não, mas gravei a reação do cachorro dele pra vocês verem quando a gente chega.